Carivogo TV. Sou Joyce Baricala, representante do Brasil no Plus Model of the World, um evento que acontece anualmente nas Ilhas Gêmeas de Trinidad e Tobago, um evento do Caribbean Fashion Plus Weekend 2014. Este evento trará designers do mundo inteiro, dentre modelos e clientes. Será um evento único. Estaremos juntos, esperando vocês para conhecer a moda brasileira. E para mostrar o que o Brasil tem de melhor na Moda Plus, estou com o ícone de moda, Cazuza Pereira, designer da Carmela Clô. Então, Cazuza, dá um alô pro pessoal do Caribbean Fashion Plus Weekend. Olá, pessoal. É um prazer estar vestindo a Joyce para estar aí nas passarelas com vocês. Então, vamos perguntar para ela, pessoal, o que, que você acha da moda no mundo? O que, que a Moda Plus, a Moda Plus Size veio para oferecer, tem de melhor? O que, que ela tá mudando? O que, que você acha? Joyce, a Moda Plus está crescendo muito, principalmente no Brasil. Está despertando o interesse de várias marcas e indústrias da confecção, do Brasil e do mundo, devido a um mercado que vem crescendo e que antigamente não era um mercado muito visto ou muito investido. É verdade. Eu precisava ter muita criatividade antes para me investir. Depois a Carmela mudou a minha vida. Então, daí as marcas vêm investindo nesse mercado com roupas sofisticadas, com tecidos tecnológicos, com tecidos com elastano. Isso vem facilitando muito a mulher plus a se vestir. Né, falando nisso também, a moda brasileira e as mulheres brasileiras têm uma forma avantajada. A gente sempre trabalhou, né, com, né, o que eu vejo na moda da Carmela, é que ela veste bem, ela mostra o que tem que mostrar e ela esconde o que a gente precisa esconder, né? Sempre mostrando o melhor da mulher, né? E você vem trazendo isso, né? E o que, que o pessoal lá fora vai poder, né, vai poder ver da moda brasileira nessa coleção? Então, vamos dar um foco muito grande para sensualidade brasileira, marcando cintura, vamos levar as cores do Brasil, a sensualidade e a alegria do Brasil para a passarela. Que ótimo! Então esperamos vocês. Não esqueça as datas, 23 a 26 de outubro. Estaremos juntos no Caribbean Fashion Plus Week. Direto do Brasil, beijo Carifogo TV! Ficou legal.